Oi, criativos, tudo bem? Hoje eu trago o primeiro vídeo de Dia dos Namorados desse ano com esse kit completo aqui pra você decorar alguma surpresa romântica que você vai fazer aí pro seu namorado, namorada, noivo, noiva, marido, mulher. Enfim, qualquer pessoa que você ame muito e queira comemorar o Dia dos Namorados juntinho. Eu perguntei no Instagram o que vocês queriam ver pro Dia dos Namorados e tinham vários pedidos. Tinham vários pedidos pra jantar romântico e também pra alguma coisa com a quarentena. Então eu trouxe um kit que falasse de lar. Então eu coloquei algumas frases românticas que casassem aí com a coisa do lar, com você, o meu lar, o lar é onde o amor está, coisas assim que eu acho que tem a ver, mas que também fica fofinho. O kit ele é bem grande, vem com mais de 40 peças, então você pode escolher se você vai imprimir todas elas e fazer uma super decoração ou se você vai imprimir aquelas que você prefere mesmo, que vai combinar mais com o que você tá fazendo. Ele pode ser para um jantar romântico, mas também pode ser para um almoço, um café da manhã surpresa, uma festa na caixa, uma cesta, serve para várias coisas. Aqui eu montei um jantar e olha só como a mesa ficou, né? Ficou aqui toda fofinha. Você pode se inspirar a fazer uma mesa parecida com a minha, ou você pode fazer a sua aí do jeito que você prefere. Você tá vendo essa mesa super decorada desse jeito, mas ainda tem várias peças que não entraram nessa decoração, mas que estão disponíveis pra vocês. Como, por exemplo, essa peça aqui, por onde for, quero ser seu lar. Essa frase tá em vários elementos do kit, então tem essa. Tem essas aqui que eu usei também aqui na decoração, que você pode colocar em potinho, garrafa, copo, taça. Tem algumas que você pode usar como decoração, ou então você pode montar um cartão. Tem essa daqui, por exemplo. Tem essa daqui. E essas outras aqui, que também tem muita cara de quadrinho, assim, que você pode usar até para decorar sua casa depois. Tem essa. E essa daqui também, pra você colocar o prato em cima, né? Não tem muito segredo pra você montar essas peças, a maioria delas mesmo. É só você aplicar, eu vou mostrar pra vocês aqui como é que eu fiz tudo isso. Então, vamos lá. A primeira coisa que você vai fazer é baixar o material. O link pra você baixar tá aqui no box de informações. Como sempre, eu faço uma parte do material gratuita e a parte completa, onde você pode pagar algum valor. Dessa vez, a parte gratuita vai ser essas bandeirolas aqui escrito amo você, esses potinhos azuis aqui e também essa tag aqui por onde for quero ser seu lar. Isso tudo você baixa gratuitamente, você vai passar ali dentro da lojinha, mas é só você colocar zero na caixa, prossegue como se fosse uma compra comum, mas você não paga nada e recebe o material no seu e-mail. Agora para baixar todas as peças, todas elas, mais de 40 peças, você vai pagar o valor de R$7, também passando dentro da lojinha, também recebendo todo o material no seu e-mail. Depois que você baixou o material, se você tá fazendo a versão completa, você vai ter essa banderola aqui com fotos Polaroid. Então você precisa anexar as suas fotos nela. Você vai fazer isso abrindo o seu arquivo, né? O arquivo tá em formato PDF, então você vai abrir o arquivo no seu computador, num leitor de PDF. Não pode ser no navegador, tem que ser um leitor de PDF que dá pra você anexar a foto diretamente nele. Sem muito segredo. Basta você clicar em cima e aí você vai colocar a foto ali. Ele tem o espaço certinho para fotos quadradas, então você não pode colocar fotos nem verticais nem horizontais, que senão vai ficar desconfigurado, vai ficar feio. Então você já coloca a sua foto já cortadinha antes, sabe? Tipo foto de Instagram, pode colocar lá dentro, só clicar e anexar a sua foto. Se você tem fotos impressas na sua casa, às vezes, e quer colar em cima ali, cortar e colar, só para você saber o tamanho das fotos aqui dentro, é o tamanho 5 por 5 centímetros. Então, depois que você anexou as fotos, agora você vai imprimir tudo. Eu imprimi usando papel fotográfico 180 gramas, minha impressora é jato de tinta, o melhor papel para ficar bonitão assim é o fotográfico. Se sua impressora for a laser, você pode usar papel couchê, geralmente em gráficas, né, se imprime com papel couchê, que são impressoras a laser. Use um papel de alta gramatura para ficar tudo mais firme e ficar mais bonito, eu uso 180, então 170 para cima são os melhores. Depois de imprimir, é só recortar tudo. Todos os lugares que tiverem linhas pontilhadas nessas pecinhas de dobra, assim, elas indicam onde você vai dobrar, né? Então você pode fazer um vinco ali por cima, passando um
estilete bem de leve com régua. Isso vai facilitar a dobra depois. Para você montar as banderolas é bem fácil. Você vai pegar um cordão, um barbante, qualquer coisa assim. Aí é só você dobrar a aba que tem, né? Todos eles têm uma aba externa. Aí é só você dobrar, colar. Aí você vai fazendo com um espaçamento certinho, assim, para depois você colocar eles ficarem combinando, assim como eu fiz com essa parede. Para montar esses potinhos aqui também é muito fácil. Basta você dobrar e colar nessa aba aqui. A peça do fundinho você cola uma na outra e posiciona aqui no meio. Para montar essa casinha aqui também é bem fácil. Você vai colar uma peça na outra por essa aba, dobra e cola essa outra aba aqui fechando. Tá prontinho. Esses potinhos aqui, tanto esse quanto esse, são feitos da mesma forma. Você vai dobrar todas as abas para dentro. Cola essa aba aqui fechando de um lado e cola essa outra aba fechando do outro lado. Para as garrafas que você vai usar, né, na sua mesa, garrafa, potinho e várias outras coisas, o que você quiser fazer aí na sua casa, nós temos tags diversas. Como eu mostrei para vocês, eu vou colocar essas tags aqui, mas nesse kit que eu tô montando ainda vai sobrar umas peças, então se eu tivesse mais coisas para colocar na mesa, eu poderia escolher entre elas qual que eu gostaria de colocar. Essas outras pequenininhas aqui atrás, que eu coloquei com velas, a montagem é a mesma dessa maiorzinha aqui. Basta dobrar tudo e colar essa aba. As banderolazinhas também, super fácil. Você vai pegar um canudo, dobrar o meio e colar assim. Essa tag maior aqui, eu colei junto com o canudo. Juntei as duas, colei com o canudo no meio. As taças também, da mesma forma, eu escolhi uma das tags para decorar as taças e colei com fita dupla face. Agora eu volto pro passado para mostrar como é que eu montei essa mesa, olha só. Então a primeira coisa que eu vou fazer é colocar as banderolas aqui na parede. Aí você vai posicionando as suas banderolas, você escolhe a ordem que você quiser. Eu tô colocando 4 fios de banderola, mas se você não quiser fazer isso tudo, você pode escolher imprimir menos páginas e fazer o que você quiser. Às vezes você pode colocar as polaroides dispostas de uma outra forma na sua decoração também. Fazendo assim, eu acho que vai ficar legal. Aqui no meio da mesa eu vou colocar um arranjinho de flor. E aí, essa pecinha aqui, que é tipo uma casinha, eu vou colocar aqui ao redor pra decorar o vasinho. Aí eu peguei essa tag aqui, maiorzinha, e vou posicionar aqui no meio do arranjo. Coloquei num canudo, e aí é só posicionar aqui no meio. Agora eu vou posicionar os pratos na mesa. Eu fiz esse como se fosse um jogo americano, suplá. Qual que é a diferença? Nenhuma. Que você pode colocar na sua mesa e colocar o prato por cima. Aqui tá escrito, o melhor tempero é o amor e combina com toda a decoração da mesa. Um gato miou aqui, mas tá tudo bem. Continuamos. Então esse tá disponível pra vocês. Nessa mesa aqui eu vou colocar um de paninho. Então esses aqui estão disponíveis para vocês. Nessa mesa eu vou usar esse aqui de forrinho mesmo, que você pode ter aí na sua casa, qualquer suplá. Então fica a seu critério se você quer usar alguma peça que você já tenha na sua casa ou se você quer usar esse daqui. Aí aqui eu vou colocar os pratos. Se você deixar o gato subir na mesa, vai encher o prato de pelo, então não pode. Remova o gato da mesa. Vou colocar aqui as taças. Aí vou colocar guardanapos de tecido já dentro do prato. E por cima eu vou colocar coraçãozinho, assim, pra ficar bem bonitinho. Vou posicionar os talheres aqui. Vou colocar aqui uma garrafa de vinho, você pode colocar a garrafa de bebida que você for usar. Vou colocar aqui um potinho, aqui uns potinhos assim. Esses pequenininhos aqui você pode usar para colocar qualquer petisco. Ele é muito bom também para colocar cupcake, um brigadeiro, alguma coisa menorzinha assim. O coraçãozinho assim por cima com um palito. Aí tem esses dois potinhos aqui também, que você também pode usar para colocar petiscos.
Tem também essas bandeirinhas assim para canudo. Então, se vocês tiverem na mesa bebidas com canudos, você pode usar. É, aqui, como não vai ter, eu vou usar também para decorar a mesa. Por exemplo, eu vou colocar aqui junto com um arranjinho de flor. Várias peças no kit que você vai escolher como você quer usar na sua decoração, como por exemplo esses corações aqui grandões que você pode colocar junto com o prato, ou decorando a parede, ou decorando a mesa. Aqui mesmo eu vou posicionar eles aqui nos cantinhos. Aqui eu vou posicionar esses cartõezinhos aqui do lado e aqui do lado. Tem vários coraçõezinhos que você pode escolher como fazer. Eu coloquei num cordão e prendi na parte de trás da cadeira. E ficou assim. Essas outras caixinhas aqui eu fiz para você colocar velas, né? Você pode colocar velas na mesa e você decora com essa caixinha. No caso, é só você posicionar ali na sua mesa e aí você coloca a velinha dentro, depois você acende. Então, pessoal, minha mesa ficou desse jeito aqui. Como vocês veem, as tags elas não determinam se vai ser um jantar. Então, você pode fazer às vezes um almoço, um café da manhã surpresa. Mas eu sei que a maioria de vocês vai fazer um jantar romântico no Dia dos Namorados, né? Então fica aí como dica de um jantar. A minha mesa ficou assim, a sua pode ser diferente. Aqui eu tava montando mesmo virado pra parede pra vocês verem, mas no caso você vai fazer uma mesa, né, com as cadeiras uma de frente pro outro, pra vocês poderem conversar. Enfim, as ideias são muitas, mas o que vale aí é essa intenção de você fazer alguma coisa em casa, né, pra você fazer aí, né, hashtag em casa, pro Dia dos Namorados. Então não deixe de passar lá no blog, baixar todo esse kit e montar aí pra você surpreender a pessoa que você ama. Depois manda lá no Instagram pra gente ver, né, @chaymorais, pra ver como ficou a sua decoração de jantar ou qualquer outra coisa romântica de Dia dos Namorados. Meu muito obrigada por você ter assistido, beijo, até o próximo, tchau!